Aí galera, Canil Souza, 22 de abril. 22 de abril. Saltar bico, esses animais estão com frio. Olha que tá o tempo aí todo. Cheio de neve. Bom, dá uma volta, bom de vagabundo. Vou dar uma pausazinha aqui só enquanto eu abro aqui esse negócio aqui. Bom, bom. Sai. Bom, bom, bom. Aí. Aí galera, ó. Soltar só esses daqui. Olha, ó. Cachorro da rifa. A irmã dela. Foram pra longe. Ó, o pai, mãe. Pai e mãe. Cachorro da rifa lá. Cachorro da rifa de trás. Essa outra eu também vou vender ela. Olha que animal lindo, cara. Olha o padrão desses animais aí. 22 de abril. Vídeo atualizado. Aí vamos pro mundo aí. A estrela, que é a da rifa, lá vai ela à esquerda. E a Brasília, essa da frente aí, ó. Aí, pai e mãe aí, ó. Animal lindo. Tão longe demais aí, ó. A distância aí. Modelozão aí.